E aí pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase do The Devil no modo expert. Vamos lá então. A gente vai pular o final de já, viu já? Vamos voltar pro menu de novo. Vai ficar faltando agora a gente fazer o modo pacifista das fases de Hanigan pra depois a gente começar a fazer a DLC. Então, deixa eu ver como ir direto, acho que não. Deixa eu voltar lá pro primeiro mapa. Próximo vídeo então a gente vai fazer aqui uma pacifista da Forest Police. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.